Fala pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Bruno Fonseca e vamos a mais um vídeo de definição rápida. Hoje vamos falar sobre a mínima. Seguindo a definição de tempo que nós vimos no vídeo da semibreve, a mínima ela dura a metade da semibreve, ou seja, em um compasso que o denominador seja 4, 2 por 4, 3 por 4, 4 por 4 e assim por diante, ela vai durar dois tempos. Então, imagine que você pegou aquela pizza inteira que eu falei no vídeo da semibreve e nós vamos agora dividi-la ao meio. Bem, a grosso modo, a mínima dura dois tempos. Em breve eu vou gravar um vídeo unindo a semibreve, mínima e semínima e aplicando em um exercício de leitura rítmica as suas combinações. Assim vai ficar ainda mais claro a definição de cada figura de tempo. Ficou alguma dúvida? Deixe nos comentários. É muito importante a opinião de todos vocês. Aguardem os próximos vídeos. Também em breve estarei lançando e divulgando alguns materiais que tenho escrito com muito carinho para vocês. Então é isso, pessoal. Um grande abraço, curta e compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e até a próxima. Deus abençoe!